linda mensagem de Deus para você hoje. Aquilo que você tanto pediu em oração será entregue essa semana em sua vida. Digite "eu aceito" e receba esse milagre de Deus ainda essa semana em nome de Jesus. Meu querido filho, saiba que eu estou aqui com você neste momento difícil. Eu sei que você está lutando contra uma doença e que muitas vezes pode se sentir sozinho e desanimado. Mas quero que você saiba que eu estou sempre ao seu lado para lhe dar força e confortar. Lembre-se da minha palavra em Isaías, no capítulo 41, no verso 10, onde eu digo: não tenha medo, pois estou com você. Não se apavore, pois eu sou o seu Deus. Eu fortalecerei e ajudarei. Eu o segurarei com a minha mão direita vitoriosa. Eu estou aqui para lhe dar a minha força e para ajudar a vencer essa batalha. Não desanime, meu filho, pois estou sempre com você. Mesmo nos momentos mais difíceis, como diz em Filipenses, no capítulo 4, verso 13. Posso todas as coisas naquele que me fortalece. Lembre-se sempre que a sua força vem de mim e que eu estou sempre ao seu lado para lhe ajudar a vencer qualquer desafio. Confie em mim e mantenha sua fé forte. Estou aqui para dar a minha paz, que é maior que qualquer dificuldade que você esteja enfrentando. Como eu disse em João, no capítulo 14, no verso 27. Dê-me a minha paz em dou. Não a dou como o mundo a dá. Não se perturbe os seus corações, não nem tenha medo. Esteja certo que eu estou sempre aqui para você, meu filho. Você nunca está sozinho. Eu o amo. Estou cuidando de você sempre. Confie em mim e seja vencedor. Se você crê na palavra de Deus para a sua vida hoje, se inscreva no canal e deixe o seu amém nos comentários.